far away. See the lights guiding me. They show me the way. Oh, oh, oh. Take my hand, I'll lead you home. Desde a criação do homem e da mulher, derramai o vosso Espírito Santo sobre estes vossos filhos, Daiane e Reinaldo, para que realizem sua vida matrimonial o mistério do amor de Cristo e da Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Estimados noivos, após um período de conhecimento pessoal e de crescimento mútuo no amor, chegaram ao discernimento de que Deus vos chama a viver uma vida a dois, para construir juntos um novo lar cristão. Aqui vieram para celebrar o vosso amor, no mistério do amor de Jesus Cristo e da Igreja, e pedir que abençoe a união de vocês. Oh.